Olha só o tamanho desta loja, Bernardino Automóveis, isso que eu tô mostrando, sua lateral. Tudo bom, Fred? Ô, Davi, olha, estávamos um pouco ausente. Verdade, né? Verdade. Cheio de compromisso, às vezes não calhava de poder, mas estamos aqui na Bernardino, que é legal, porque hoje vocês vão ver bastante carro novo. Não, é carro de semana passada, semana retrasada, é tudo novo aqui. Fastback 2023 com 18 mil quilômetros. Lindo. HB20 Sedã. Esse cactus que acabou de entrar, olha essa espinha aqui, acabamos de vender, vamos entregar ela. Legal. Ó, Captur, 208, Sandero, Q3. Nossa. Tem muita coisa. Sobe lá, Davi, deixa vamos lá mostrar. Olha só a variedade de carros que vocês encontram aqui na Bernardino Automóveis. Carro que é esse aqui, Fred? Ó, esse aqui, isso é uma raridade, não tem pra vender. Caramba. Só aqui na Bernardino que você vai achar. É um HB20 Copa, série limitada. Esse carro é maravilhoso. Os opcionais que esse carro tem é impressionante. Você tem que vir conferir aqui na Bernardino. Boa. Ford Ka. Esse carro vendeu. Já vamos entregar o carro. Que mais? Kicks? Essa aqui é o Tracker 23 Premier. Ó, vamos lá. Vem aqui conferir. Eu vou pedir para vocês a oportunidade de vocês virem na Bernardino conferir o estoque da loja. Tem muito carro, tem muita novidade. Eu espero vocês aqui. Aqui fica na Avenida Valdemar Leão, número 220, saída do túnel, sentido praia. Tá? O meu WhatsApp é 13974030303. Lembrando que você vai comprar o carro aqui, vai pagar a primeira parcela só em dezembro. É Bernardino. Eu espero vocês aqui. Vem para Bernardino.